Bom dia a todos, é um prazer recebê-los aqui no For Valves. Hoje tive a incumbência aí de última hora, substituindo o nosso querido Márcio Montenegro, que está no compromisso de ser o moderador junto com meu amigo Luiz Con, aqui do Rio de Janeiro. E hoje a gente vai falar nessa sessão sobre o implante do fechamento do apêndice atrial com a prótese Watchman, da Boston, com live na box, e a gente está aqui com um time de especialistas nota 10. Temos aqui o Dr. Luiz Cressa, da Venezuela. Bom dia, Dr. Luiz. Bom dia, Dr. Carlos Vinícius Espírito Santo, da Bahia. Bom dia, Dr. Marcelo Milioranza. Prazer tê-los conosco. E o pessoal aqui do For Valves de sempre, o Dr. Gustavo Licurgo, o Dr. Paulo Mota de Brasília, nossos amigos, Dr. Max Lacoste, do Rio de Janeiro, muito bonito hoje, com o cabelo cortado, está realmente chamando muita atenção. E quem mais temos aqui? Temos o Edgar, está aí? Não está, né? Edgar não está. Dinaldo? Ginaldo deve estar daqui a pouco aí. Ok. Então, agradecer a presença de todos, agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, aprendendo sobre esse procedimento. E vamos começar, então, com uma palestra do Dr. Marcelo Milioranza, lá de Porto Alegre, que vai fazer um apanhado em 10 minutos. Vai ser apertado aí, Marcelo, mas eu sei que você vai dar conta. Em 10 minutos ele vai falar o que todo mundo precisa saber, tudo que você precisa saber de eco para implantar um ótimo. Vai aí, Marcelo, está com você a bola. Obrigado. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui novamente no For Valves TV e com esse grande time que está desenvolvendo um projeto fantástico. Bom, realmente nós vamos fazer uma apresentação bem informal, então, demonstrando um pouco qual o papel da ecocardiografia na avaliação dos pacientes para implante do Watchman. Bom, o ecocardiograma, dentro dos métodos de avaliação, a gente pode dizer que ele é o mais importante. Apesar de a gente saber que a tomografia ela apresenta uma acurácia um pouco maior para determinar o tamanho do apêndice atrial esquerdo, o ecocardiograma ele pode ter uma subestimação do diâmetro de até 2 milímetros. Tá? O eco é o grande exame que vai nos poder permitir excluir com acurácia a presença ou não de trombo, tá? Avaliar a função do apêndice atrial esquerdo, avaliar a anatomia completa dele, assim como a tomografia, né? Mas ele ainda vai nos permitir guiar o procedimento. Então, se faz cada vez mais importante que a avaliação pré-operatória seja feita também com eco, para já saber como vão ser as imagens que nós vamos ter que adquirir durante o procedimento e o que o cardiologista intervencionista vai ver. Bom, uma das primeiras perguntas que o eco ele tem que demonstrar, e nessa questão eu coloquei aqui uma imagem de um artigo muito interessante sobre a caracterização morfológica do apêndice atrial esquerdo, é o formato dele. E vão ter formatos de apêndice que são mais factíveis para o implante e outros que são menos factíveis. Sabe que o formato mais prevalente na população é o chicken wing, né, que é essa imagem aqui do canto superior esquerdo. Então a gente tem uma reconstrução de tomografia e aqui a imagem pelo eco 3D lado a lado. Então nós vemos que eles têm um ângulo agudo entre o plano de entrada do apêndice e o lóbulo dele. Tá? Ele tem, então, essa morfologia dá uma dificuldade um pouco para o implante, mas não é o mais complexo. O mais fácil é o formato de biruta, o windstock, né? Então, que a entrada dele e o ângulo com o lobo é praticamente
contínuo, né, no mesmo plano. Né. E aí sim a gente tem os outros dois formatos mais complexos, que estão mais associados até com fenômenos tromboembólicos, que é o de cactos e couve-flor. Né. Particularmente o de couve-flor, o que, que ele se caracteriza? Ele tem um ósteo amplo, né, o pescoço do apêndice amplo, né? Então muitas vezes ele vai ter um diâmetro que excede o tamanho das próteses que a gente tem no mercado. E se não bastasse isso, o que, que pode acontecer é ele ter uma profundidade curta, o que inviabiliza o uso de certos tipos de dispositivos, né? E a maior parte da população ela tem o apêndice com pelo menos dois lobos. Então, essa figura aqui para ilustrar a relação anatômica, então, do apêndice justo à veia pulmonar superior esquerdo, próximo à artéria circunflexa e o anel da válvula mitral. Esse primeiro plano aqui, nós vamos ter, vai ser a região do ósseo, que a gente vai ver bem detalhadamente agora, depois, umas imagens tridimensionais e anatômicas. Abaixo do ósseo, onde nós temos um estreitamento, a gente vai chamar de região do pescoço ou a landing zone, onde a maior parte dos dispositivos vão ficar ancorados. E abaixo dela, nós vamos então ter a região lobar. Então, olhando essa peça anatômica aqui, fica bem claro para perceber, então, a relação com a válvula mitral, a relação com as veias pulmonar, e visualizando, então, o ósseo, que vai ser essa área, o anel mais amplo, e a região do pescoço, que é a região de maior estreitamento dele. Podemos ver, novamente, no outro paciente que tinha uma prótese valvar mitral, né? Então, a região do ósseo seria essa região mais ampla, e a região do pescoço, essa região menor aqui de dentro. E, do ponto de vista de procedimento, só para a gente ter umas relações anatômicas, então, né? O procedimento vai ser realizado através de uma punção transseptal realizada posterior e inferior na fossa ovalis, de modo que permita facilmente a introdução do dispositivo de liberação no apêndice atrial esquerdo. A gente pode ver aqui através desses exemplos. Né? Então, nós estamos já com a introdução do estíbulo, né, e a entrada dele no apêndice atrial esquerdo. E o que, que é importante? Como a gente vê, né, para fazer a liberação do dispositivo, a gente vai ter que entrar com o dispositivo de liberação dentro do apêndice. E a quantidade de entrada deste dispositivo vai estar relacionada com o tamanho da prótese. Quanto maior o tamanho da prótese, no caso do óculos, mais a gente vai ter que introduzir. E maior vai ser o espaço que a gente vai necessitar para a navegação dele. E basicamente, então, esse plano ele vai ter que ser emitido através do plano do pescoço, essa profundidade, no caso. Marcelo, né? Sim. Perdão, só para enfatizar para as pessoas que estão assistindo, no live na box, a gente vai mostrar essas marquinhas no catéter, elas são bem radiopacas, só para vocês lembrarem, essa imagem que o Marcelo colocou é fantástica para o implante. Aqui nós temos o dispositivo de Watchman, ele tem 5 tamanhos, né? Então a gente tem aqui marcas de 3 tamanhos, na verdade é uma marca intermediária, né? Ele tem 3 milímetros de diferença entre cada tamanho. E aí sim, então, conforme o tamanho dele, a gente vai ter que ajustar essa marca no plano, né, do pescoço do apêndice atrial esquerdo. Né? E o que, que é interessante, tá? É que o tamanho do diâmetro do dispositivo tem que ser o tamanho da profundidade que a gente vai ter do apêndice para navegar. E esse é um dado importante que a gente vai ver depois no eco. Tem duas formas de avaliar pelo eco os diâmetros. A tradicional, o eco bidimensional, que é a mais comum, a mais utilizada, tá? Onde a gente vai ter que fazer pelo menos 4 aquisições em planos de 0, 45, 90 e 135 graus, e a gente vai considerar o diâmetro maior dele para definir o tamanho da prótese. E mais recentemente, né, só para mostrar então os 4 planos, 0 graus, 45, 90 e 135,
E mais recentemente a gente tem utilizado o 3D e aí nos facilita muito. Porque numa reconstrução multiplanar, que é o que eu vou mostrar a seguir, a gente consegue obter todo o maior e o menor diâmetro e definir com precisão o tamanho da prótese. Só antes de a gente entrar na parte realmente legal dessa aula, só para mostrar que, de acordo com o diâmetro máximo que a gente vai mensurar pelo ecocardiograma, a gente vai colocar um oversizing de até 20% para determinar o tamanho do dispositivo. Então, nós vamos mostrar aqui um caso, é um paciente que ele fez uma avaliação agora em novembro para fechamento do apêndice atrial esquerdo. Ele ainda está com essa confusão do COVID, o procedimento dele ainda não foi agendado. Mas numa aquisição de multibit, de volume grande, nós conseguimos ter essa imagem dela com todas as estruturas do átrio esquerdo. Então, a gente está vendo em face o apêndice atrial esquerdo. Acima, a gente vê aquela ponte da varfarina, então, o ligamento que divide o apêndice das veias pulmonares. Aqui a gente tem a veia pulmonar superior esquerda, bem como a gente viu naquela imagem anatômica. E aqui é a pulmonar inferior esquerda. E abaixo aqui nós temos o ângulo da válvula mitral. Então, a gente poderia mostrar nessa imagem que o nosso ósseo do apêndice, ele vai ser essa região maior aqui, justo bem próximo ao anel da válvula mitral, e que se aproxima ali da ponte do apêndice. E o nosso pescoço, ele vai ser esse diâmetro menor que está aqui por dentro, que agora a gente vai ver com mais detalhe. Marcelo, a gente tem que observar também... Interrompendo rapidinho. É interessante, belíssima imagem. Você considera o maior diâmetro, nesse caso, na diástole do átrio? Como que você avalia isso? Bom, e esse é o ponto fundamental. Para a gente ter uma medida fidedigna do apêndice, a gente tem que considerar uma série de fatores. Primeiro, a câmara atrial e, consequentemente, o apêndice atrial esquerdo, eles respondem muito ao estado volêmico do paciente e à pressão diastólica final do ventrículo esquerdo. Então, pressões mais elevadas, pacientes mais hipervolêmicos, eles vão ter uma dilatação do átrio e, consequentemente, uma dilatação do apêndice. E o inverso é verdadeiro. Pacientes hipovolêmicos, desidratados, eles costumam ter as medidas do apêndice menor. Então, muitos lugares recomendam que antes de realizar o ecocardiograma para mensurar o apêndice ou a tomografia, se produza um estado um pouco de hipervolemia do paciente. Então, se dê uma boa hidratada no paciente. Então, esse é o primeiro fator, para a gente ter o apêndice mais distendido e evitar potenciais deslocamentos do dispositivo em decorrência dessas variações de tamanho por volemia que possam ocorrer no pós-operatório imediato. E o segundo fator, então, é o tempo do ciclo cardíaco. Como nós podemos ver, o volume do átrio esquerdo, aqui na imagem, aqui eu estou na sístole final, então, na diástole final, então o átrio esquerdo, como vocês viram, ele diminuiu de tamanho, e quando a gente entra na sístole, o átrio começa a aumentar de tamanho até entrar na sístole final, onde a gente tem a abertura da válvula mitral e aí, consequentemente, o esvaziamento do átrio. Então, a gente tem que mensurar no momento em que o átrio está mais cheio. Então, seria compatível com o momento do volume máximo do átrio esquerdo. Então, isso que é o recomendado. Então,
a gente escolheria aqui, ó, nessa fase, que seria, coincidiria com a onda T, né? Esse seria o ponto de a gente medir e ter os diâmetros mais fidedignos, certo? Bom, antes de chegar na medida do diâmetro, então, só para mostrar então, as correlações anatômicas novamente, né? Então, eu gerando essa imagem, a gente vai ter aqui anterior, bem a 12 horas, a aorta, né? Aqui está lateral o apêndice, né? E aqui o septo interatrial, que vai ser o local onde a gente vai ter a punção transseptal, né? Então, o catéter vai vir do septo, da fossa ovalis, em direção aqui ao apêndice, né? Bom, o que é importante a gente caracterizar? Ué, primeira questão é excluir presença de trombo. Tá? Então, no momento que a gente introduz o transdutor, começa a avaliação, olhar o apêndice atrial esquerdo, ver velocidades de esvaziamento, ver presenças de contraste ecogênico espontâneo, sludge ou trombo. Se tiver trombo, então o procedimento, ele obviamente tem que ser suspenso até a resolução, né, desse fator e aí novamente remarcado. Depois a gente vai ver a morfologia, como mostrei para vocês, né? E por último a gente vai fazer as medidas. No caso desse paciente aqui, a morfologia dele é a biruta, né? Então a gente vê esse apêndice ele com um ângulo pequeno, né, entre o orifício de entrada e a região lobar dele, né? A gente pode perdeu o Marcelo? Alô? Marcelo? Não tô ele, dois lobos, tá? Ele tem dois lobinhos, mas são lobinhos que não interferem em nada, tá? Então, ele é um apêndice que a gente vê que ele é longo, ele tem uma favorável para o fechamento percutâneo. Agora, o que chama atenção mesmo e que nos muda um pouquinho, né, em relação ao que está no dia a dia, nos livros, né, é que essa altura aqui da ponte da varfarina até o pescoço, nesse caso aqui, é maior. Normalmente o pescoço ele é definido como em um intervalo entre 10 a 20 milímetros dessa ponte, né? Mas a gente vê que nesse caso do paciente a ponte ela é bem mais alta. Né? Marcelo? Sim. Aproveita que você está aí, desenha para a gente aonde é que seria o landing zone, por exemplo, da Watchman para a gente nesse 3D. Você consegue fazer isso? Sim. Claro, conseguimos fazer, tá? Então a gente pode mostrar ele em vários planos aqui, né? A artéria circunflexa, ela estaria passando aqui nessa região onde está a minha bolinha aqui, tá? Aqui então a gente já tem o ósseo da pulmonar, aqui a ponte da varfarina, né? O ósseo do apêndice atrial esquerdo estaria nessa região, né? E a landing zone dele, o pescoço, né, ele ficaria nesta região aqui, ó, neste plano. Então, este é o plano que nós vamos ter que fazer a medida dos diâmetros. E através desse plano é que nós vamos também medir a profundidade do apêndice. Tá? No caso, a gente vê aqui que é um apêndice bem comprido, né, ele tem bem profundo, ele tem 27 milímetros neste plano aqui. Tá? É. E quando a gente, vamos virar um pouquinho a imagem para a gente ter uma ideia de outros planos, né? Seria a landing zone, a landing zone está lá embaixo aqui, ó, né? E o ósseo está aqui em cima. Tá? Bom, e aí para o passo, como é que a gente vai medir esse apêndice? A gente, no bidimensional, mostrei para vocês, a gente pode medir através de três planos, quatro planos, 0, 45, 90, 135 graus, considera o maior diâmetro e a maior profundidade. Né? Ou a gente pega um bloco de 3D dessa imagem e a gente vai para a reconstrução de múltiplos planos, que é basicamente o que a tomografia faz. Então, através dessa imagem 3D, nós vamos fazer um alinhamento dos planos. Né? Então, nós vamos alinhar os eixos longos do apêndice, em duas imagens, vou só parar aqui na fase do ciclo cardíaco mais adequada para a medida, né? E o outro plano perpendicular ao eixo longo é o que nós vamos ajustar
para fazer a medida da land zone. Tá? Então, presta atenção aqui, que quando eu mexo esse plano, a imagem do canto inferior direito, ela vai mudando a altura dela. Né? Então, aqui estou numa região mais alta, que é a região do ósseo. Deixa eu ter que angular um pouquinho mais a imagem aqui para deixar mais... Deixa eu fazer uma coisa aqui. Vocês veem como é bem mais amplo do que a região da landing zone. E o que é importante aqui? Quando a gente faz esses múltiplos planos, é que a gente esteja com o plano da landing zone bem angulado, tá? Então, a gente tem que acertar ele certo, ele no plano certo aqui, em todas as imagens. Então, a gente vai fazer os ajustes aqui para ter a landing zone mais fidedigna possível. Tá? Então, aqui nós teríamos um corte transversal, uma landing zone na região do pescoço, e aí sim a gente poderia, então, fazer as medidas dos diâmetros. Tá? Pode medir o maior diâmetro simplesmente aqui pelo olho, vendo qual seria... Né, a posição deste diâmetro. Lembro que o apêndice atrial esquerdo ele tem diversos formatos de ósseo e de landing zone, que podem ser desde circulares até oval. Né? Então, no caso aqui, a gente ficou com um diâmetro de 24,5, né, arredondando 25 milímetros, com um diâmetro menor de 17 milímetros, a gente pode medir o perímetro e a área também, e aqui a gente mediria, então, a profundidade dele. Né? Aqui tem um aspecto interessante, né? Como medir a profundidade? A gente mede num plano perpendicular ao plano da land zone, ou a gente vai angulando em direção ao maior plano dele? Tá? Isso vai depender do dispositivo ser utilizado, tá? Que depende da necessidade de navegação dele. Tá? Mas normalmente a gente considera como entrada reta, né, do catéter. Então aqui no caso a gente teria também 25 centímetros de profundidade, 25 milímetros de profundidade nesse plano, e nesse outro plano aqui a gente teria então 29. Então para esse paciente aqui a gente tem uma profundidade adequada, né, e a gente tem um tamanho de ósseo bom também. A gente ficou com 25 milímetros do máximo, então a gente põe uns 20% de oversizing. Que tamanho vocês recomendariam aqui? 31 de prótese? Essa é uma pergunta que eu ia fazer, viu, Melhorança? Eu ia fazer essa pergunta para o Cressa e o Vinícius. Você até colocou uma tabela aí falando sobre as taxas de compressão variando de 8 a 20 pela recomendação do fabricante. E tem aí uma St. George, a instituição, falando de 10% a 30%. O que que o Dr. Cressa e o Vinícius fazem na prática deles? Vocês são mais liberais quanto à taxa de compressão? Como que vocês trabalham nesse aspecto? Quer começar o Cressa? Depois fala o Vinícius. Perfeito. Eu vou tentar falar o melhor português possível. Eu falo português, sou... Vou tentar. Então, a recomendação do Boston para compressão, no caso do Watchman, é de 8 a 20% de compressão. O ideal é mais cercano a 20, incluso um pouco mais, a 20 a 30% de compressão. Então, o tamanho da prótese que você vai escolher vai depender da profundidade do apêndice. Qual é a maior prótese que você pode colocar? Dependendo da profundidade. Nesse caso apresentado, tem a vantagem que a profundidade é claramente maior que o diâmetro da boca. Então você pode escolher a prótese de maior tamanho possível dentro do diâmetro da boca, porque você tem suficiente profundidade para implantar. É importante também falar que um oversizing exagerado
colocaram uma prótese muito grande, se você tem profundidade suficiente, você quiser colocar uma prótese muito grande para o apêndice atrial, tampouco é adequado. Mais de 30% de compressão, o problema é que a prótese vai ficar muito deformada e as âncoras da prótese não vão fazer contato com a parede do apêndice atrial. Então, o risco de embolização tardia é alto. Então, conclusão, você vai colocar a maior prótese possível dependendo da profundidade do apêndice atrial. Nesse caso em particular, você vê que a profundidade é claramente maior que o diâmetro da boca, então você pule com base a isso, sem chegar a fazer um oversizing exagerado, que no caso do Watchman pode trazer problemas de ou embolização ou leak, porque a prótese fica muito deformada dentro de... muito comprimida dentro do apêndice atrial. Cressa, então, para você, o limite de taxa de compressão seria 30%, seria o máximo? Sim, mais de 30% você está colocando uma prótese muito, muito comprimida. Então, ela vai ficar muito deformada dentro do apêndice atrial. Perfeito, seu Portunhol está excelente, está maravilhoso. Fala aí, Vinícius, o que você faz aí? Assim, a minha impressão aí desse caso especificamente é esse, ele é um apêndice atrial que tem uma característica de profundidade grande, né? Então, a escolha inicial aí para esse caso aí, eu acho que seria talvez um device 30, né? Considerando as medidas aí que o Marcelo fez. E a gente tem a possibilidade, lógico, de recolher na ótima normal, tem um recolhimento parcial, você pode checar isso e tentar recolher, e na ótima flex tem a possibilidade, que a gente não está usando ainda, de um recolhimento total da prótese, né? Mas o principal ponto, minha impressão, é de que nesse caso aí é um caso favorável no sentido de que tem um comprimento, uma profundidade boa do apêndice, então dá para você escolher a prótese um pouco maior, sim. Perfeito. O Max quer acrescentar alguma coisa sobre as medidas do eco, o que ele faz? Bom, eu ia comentar depois, mas já que perguntou agora, realmente a tecnologia do 3D, como o Marcelo está mostrando, é uma tecnologia que pode ir à beira do leito na sala de hemodinâmica, que é o momento mais apropriado do momento final da decisão de qual prótese usar. E em relação a essa margem que o Luiz estava falando, o Cresta, de 20% a 30%, eu acho que consideraria 30%, mas no caso em que você começa o procedimento com uma pressão média do lado esquerdo um pouco mais baixa, e você sabe que não está completamente expandido esse volume, e então você poderia permitir-se uma margem um pouco maior, né? Pensando que poderia vir a aumentar mais esse volume do lado esquerdo, essa pressão do lado esquerdo, a embolemia. Se você tem pressão em torno de 12, 10 a 12 milímetros por no lado esquerdo, na hora de fazer a medida. Né? Aí você permitiria uma margem um pouco maior. Pré-procedimento ou é no momento do procedimento? No momento do procedimento. O que vai valer mesmo é a medida de sala. Né? Lembra... Lá em Salvador, que a Thaís tinha feito uma medida num paciente pré-procedimento, exatamente antes da sessão de hemodiálise, que estava com a PL2 lá em cima e tinha medido 27. E quando foi para a sala, foi depois de fazer a sessão de hemodiálise, e quando eu comecei o procedimento, eu tinha 18. E sabendo que antes eu tinha sido 27. Então, tive que abrir a torneira, até chegar a 27 milímetros, que era a medida que tinha. Então, nesse caso você... Sala, né? Ô Max, nesse caso vocês acreditaram na medida da hemodiálise? Vocês foram pela maior? Medida com tempo cheio, né? Então. Fez volume, abriu a torneira, até chegar um volume de auriculeta que era compatível com a medida prévia. Perfeito. Lógico que a medida prévia é importante para você ter ideia da dimensão, da forma, e você ver a relação entre profundidade e ósseo.
E o mais importante, como o Marcelo estava mostrando, é que o chicken wing... Realmente, a avaliação pré... Com complicação, né? Exatamente. A avaliação pré ela tem como objetivo de ver se é factível o procedimento. Né? Se não tem nenhum critério de exclusão, né? E ver também até conforme a anatomia do apêndice, qual seria o melhor dispositivo para aquele paciente. Bom, pessoal, acho que o tempo aqui está meio estouradinho, sabe? 10h30, né, Gustavo? O que você acha? Vamos... Marcelo quer finalizar a sua apresentação? Finalizar. Acredito que a gente já fez uma boa discussão. Realmente, a avaliação do apêndice atrial esquerdo, ela tem alguns truquezinhos, que são principalmente relacionados ao preparo do paciente, momento do ciclo cardíaco a ser mensurado, né, e como definir a landzone, né, que eu acho que esse é o ponto mais crítico que gera mais divergência entre os exames. Né. E fora isso, é uma avaliação tranquila de ser feita e que o 3D realmente acrescenta muito, né, em ponto de acurácia na medida. O Vinícius, você quer comentar aí rapidinho? Eu ia só comentar aí, que aproveitar, na verdade, antes de tudo, agradecer aí o convite, né, que eu terminei falando, mas não agradecia, é só fera aqui, então para mim é muito bom estar presente aqui. E uma coisa que é interessante é que esses pacientes, muitas vezes, eles têm FA paroxística, né, então você, Pablo, perguntou sobre a questão da sístole e diástole, mas muitas vezes esse paciente está no primeiro eco, na avaliação pré em ritmo sinusal, que eu acho que foi o caso de um dos nossos pacientes, e no dia do procedimento ele está em FA. Então a medida tende a ser maior nesse dia, e a gente não sabe se vai fazer reversão para ritmo sinusal, então a tendência é de escolher uma prótese mais adequada de acordo com essa medida maior do dia do procedimento também. Né? Tem alguns casos interessantes que... Acho que foi o Vinícius Vaz, até trouxe um caso de fazer ablação de FA junto com o procedimento de fechamento de apêndice atrial. Então, aí traz outra possibilidade, né, de você reverter o ritmo desse paciente e garantir que você consiga ter medidas menores de apêndice. Então, esse é um ponto bem interessante. E se o Marcelo puder falar rapidamente sobre quando a gente não tem trombo no apêndice atrial, mas tem aquela sludge, né, como se fosse uma remora dentro do apêndice atrial, se isso daí a gente poderia pisar um pouco o pé no freio e esperar também as 4 semanas de anticoagulação para pensar em fazer o procedimento. Né? Quer falar aí, Marcelo, rapidinho? Quer falar, Marcos, rapidinho aí, dessa remora aí? Bom, a remora, primeiro, sempre regular a regulagem do aparelho, o ganho e sempre, mas eu acho que quando é só remora, você já está numa situação, quando bota o paciente na sala, eu sou um pouco mais, como alguém já falou, que já passei muito tempo por uma sala de hemodinâmica, eu já estou pensando em uma hemodinamicista. Quando o paciente já está na sala de hemodinâmica, com remora, o motivo deles ir para a mesa foi exatamente esse, o risco da formação de trombo. Então, nos dispositivos atuais, até com trombo, dá para você ter a técnica de fechamento diferenciada para esse tipo de situação. Você já está prevendo, o fechamento de auriculeta é uma manobra, é um procedimento preventivo, de uma prevenção secundária. Então, não vejo impedimento de continuar o procedimento. Não é uma cardioversão que você vai gerar uma reversão e sair. Você já vai estar... O objetivo é ocluir a auriculeta. Então, eu não considero que a presença de sludge seja um impedimento para o fechamento da auriculeta. Perfeito, Max. Só um instantinho, Pablo. Última pergunta que eu queria provocar aqui todos aqui. Alguém aqui tem experiência ou acha válido a reconstrução 3D de apêndice atrial esquerdo para as medidas e para o implante da prótese, para a escolha principalmente do tamanho da prótese? Alguém tem experiência? O Cressa, o Carlos Vinícius, o Gustavo? O que o Max e o Marcelo acham de
e se ter isso como auxílio, se é válido, se não é válido. Qual a opinião de vocês? Bom, eu acho ótimo toda a informação prévia, e você ir para a sala munido de maior quantidade de informação e informação de qualidade é a parte mais importante visando a segurança do procedimento. Esse trabalho, tem focado em cima disso, de fazer em cima das medidas da ATC, da tomografia, né, que representariam aquele momento do paciente, dá para você imprimir, fazer um molde, e com esse molde você consegue trabalhar qual dispositivo se encaixaria melhor para aquela anatomia, né? E você vendo, vai te prever qual a dificuldade que você terá. Então, lógico que esse tipo de informação é altamente válida e bem-vinda. Mas são baseadas pela tecnologia, são baseadas nas imagens tomográficas, não nas imagens do eco. Eu concordo plenamente com o Max. Acho que quanto mais informação a gente tem, melhor é. A gente consegue planejar melhor o procedimento. E até recentemente está sendo possível, né, a gente imprimir derivado de imagem 3D. A grande questão é que a imagem não fica uma definição tão boa quanto a tomografia, né? A impressão ela fica um pouco mais rústica, vamos dizer assim, né? E claro, porque a eco não tem aquela definição tão precisa que nem a tomografia. Ô Pablo, o Paulo, tudo bem? Oi. Pablo, aqui só para também colocar o chat aqui para falar alguma, para perguntar, o Eugênio Albuquerque aqui está perguntando se a presença de trombo organizado, césio, no fundo do apêndice é contraindicação absoluta ao procedimento. Essa é uma pergunta excelente, viu, Paulo? E eu ia deixar essa aí meio para o final, porque dá uma baita discussão. O Cressa deve ter experiência com isso, mas eu acho que desde 2014 tem saído vários relatos de casos de aquela técnica de no touch, né? Que é você implantar o dispositivo já vindo, abrindo ele dentro do átrio para enclausurar esse trombo organizado em pacientes que, por exemplo, ficam sem alternativa, né? Então, eu acho que inclusive tem um trabalho italiano de mais de 50 pacientes que eu estava estudando isso essa semana, provando que é possível fazer isso com segurança, e às vezes o que você tem que fazer é fazer filtro de proteção de carótida, algum tipo de proteção cerebral durante o procedimento. Eu não sei se o Cressa tem experiência com isso, ou algum dos colegas tem, mas eu acho que não é uma contraindicação absoluta e vai ter cada vez mais espaço aí nisso. Cressa tem experiência? Eu acho que vai depender muito da prótese também que vai ser utilizada, né, Pablo? Sim. Eu vi relatos com a prótese da Abbott e o Lambre. E me parece que com a Flex também vai dar para fazer isso. Com o Atma atual não dá, né? Né, Con? Você que estava falando disso aí também. O Cressa tem experiência com o No Touch? Ou o Vinícius, ou algum de vocês? É importante aí lembrar o que falou o Max, que no caso do fechamento do apêndice atrial, uma terapia preventiva, precisamente para prevenir formação de trombo no apêndice atrial. E o paciente que tem mais risco de formação de trombo, pode acontecer isso. Você pode ver no eco, esse contraste espontâneo dentro do apêndice atrial e pode formar trombo. Então, na pergunta pontual, se tem um trombo bem organizado, distal, dentro do apêndice atrial, isso, nesse momento em particular, se o paciente tem alto risco embólico, tem indicação do procedimento, não seria uma contraindicação para fazer. No-touch technique, sim, tem feito os casos, com o Watchman também tem a possibilidade de colocar uma prótese de 30 milímetros na aorta ascendente, 30, 33, dependendo do diâmetro da aorta ascendente, colocar uma prótese durante o procedimento na aorta ascendente para prevenir embolização sistema nervoso central ou embolização periférica. Eu acho que com Flex, com a nova geração da prótese, a
técnica de no touch technique tem mais probabilidade de ser feita com Watchman. Um Watchman geração atual, no touch technique poderia ter algumas considerações técnicas para fazer, mas o importante é que lembrar que essa é precisamente a indicação do procedimento e que você tem alternativas para esse paciente que tem trombo. Gustavo, Paulo, o Pedro está dando bronca aqui, está puxando a nossa orelha. Ele tá, sim, tá boa a discussão, mas temos que avançar, senão vocês não vão apresentar o caso de vocês. E tem ainda uma vinheta lá do João Cavalcante, né? Então vamos lá. Vamos passar, na verdade, o João Cavalcante é um grande amigo nosso e pediu para a gente divulgar um curso que ele está fazendo, principalmente medida tomográfica no implante mitral, né? No tratamento percutâneo de válvula mitral. Então vamos passar a vinheta, por gentileza. Olá pessoal, gostaria de mandar aquele abraço e agradecer aqui ao apoio do Gustavo e todo o grupo do Four Valves para convidar todos vocês agora dia 7 e 8 de maio para o nosso segundo workshop interativo para falar só sobre TMVR, Transcatheter Mitral Valve Replacement. Como vocês sabem, essa é uma terapia que agora está sendo disponível para pacientes de alto risco cirúrgico. E a gente vai fazer toda a avaliação que a gente faz, não só na parte clínica, mas também de imagem, aprofundar bastante todo o know-how na parte da tomografia. Vamos ter convidados também, não só daqui do Minneapolis Heart Institute, como o Dr. Vini Bapati, que é o nosso cirurgião-chefe, o Paul Soraja, como diretor da intervenção, o Dr. John Lasser, myself, eu, João, e o nosso colega Victor Cheng, e também a colega Mayra Guerreiro, que está vindo aqui da Mayo Clinic também dessa palestra. De sorte que você pode fazer isso de casa, do seu computador, e também terá a licença da Circle, onde a gente vai fazer todo o walkthrough para vocês. Então, estão convidados, o link vai estar aqui abaixo, e vejo vocês. Um abraço, até mais. Perdi. Deu para ver o sotaque cearense do João, né? Como tá carregado, né? Vamos lá, vamos botar aqui. I don't believe. Vamos lá, vamos botar aqui. Mas vai ser fantástico mesmo. Imagina essa programação toda aí. Vale muito a pena. Vamos começar, que a gente tá com o tempo um pouquinho apertado agora. A gente vai direto pro Live na Box. Eu acho que o Marcelo e os demais convidados já abordaram muito bem aí a importância da análise do ecocardiograma para o fechamento do apêndice atrial, né? E aí agora a gente vai passar o passo a passo dentro da sala de hemodinâmica, do implante do dispositivo Watchman. Então esse paciente que a gente vai conversar é um paciente de 75 anos, um senhor que vinha apresentando sangramento geniturinário, em vigência de rivaroxabana e clopidogrel. Ele já tinha, a gente já tinha implantado um stent nele no terço proximal da descendente anterior em 2017, e depois que ele parou a antiagregação plaquetária e anticoagulação em decorrência de sangramento, ele veio a trombosar esse stent, a gente teve que colocar mais dois stents na descendente anterior dele. Gustavo, você está apresentando? Você não está compartilhando, tá vendo? Não está aparecendo sua tela. Não está aparecendo, perdão, desculpa. Quando for assim, pode me chamar a atenção aqui que a gente volta. Então. Agora vocês estão vendo? Estão vendo a tela? Ainda não. Agora sim. Agora sim. Perfeito. Então, esse é o paciente, e aí quando a gente calcula o RAS-BLED desse paciente, é um RAS-BLED de 4, dado esses sangramentos, com o Schadenfreude aí também alto, indicando a necessidade da anticoagulação, paciente com uma fibrilação atrial crônica, né? Passando rapidamente, só alguns dados, a gente sabe que os anticoagulantes, principalmente os novos anticoagulantes, são fantásticos, porém a taxa de descontinuação
é muito, muito grande, né? Gira em torno de 25%, de 20% a 25% em estudos randomizados, mas quando a gente vai para registro real, como esse registro alemão, essa taxa em um ano cai em torno de metade dos pacientes descontinuando em decorrência de intolerância ou de sangramento. Então, nem sempre os pacientes estão tomando as medicações. Como o Marcelo falou, o objetivo é a gente fechar essa região do átrio esquerdo, que normalmente é responsável pela formação dos coágulos que podem embolizar, e a gente utiliza um dispositivo para evitar esse tipo de formação. O procedimento é feito através de punção venosa. Essa punção, depois a gente segue com o sistema realizando a punção transeptal e fechando esse apêndice atrial com o dispositivo, que após 6 meses vai estar endotelizado, permitindo que a gente possa tirar esse paciente de antiagregação plaquetária ou anticoagulação oral. Tá? E aí a gente vai começar o live na box, que foi o caso desse paciente que a gente comentou. Alguma pergunta até agora, pessoal? Podemos seguir aí, Gustavo. Pode seguir? Então, essas são as imagens iniciais do ecocardiograma transesofágico dele já na sala. Eu acho que vale a pena aí, Marcelo, se você quiser descrever as imagens e falar o que é importante na análise inicial desse paciente. Bom, então estamos aqui, dois planos ecocardiográficos. O primeiro seria o intercomissural, a gente está avaliando ali o fluxo transvalvar mitral, a gente vê que tem um escapezinho mitral de grau leve, né? E depois a gente tem na imagem da direita aqui um eixo longo, onde a gente tem a via de saída do ventrículo esquerdo com a aorta ascendente e a válvula aórtica. A gente tem uma regurgitação aórtica também de grau leve. Perfeito. Esses são os planos do paciente, foram as janelas feitas, como o Marcelo enfatizou na apresentação dele. Para o Watchman, a gente faz 0,45, 90 e 135, e as mensurações do apêndice devem ser feitas com essas angulações. Algum comentário, Max, Marcelo? Não, o importante sempre quando faz as aquisições do ângulo, de diferentes ângulos do apêndice, né, ter como referência sempre a circunflexa. E quando ela não está no plano que aparece, a gente tem que ter como referência o anel da válvula mitral, né, para nos ajudar a guiar o plano onde vai ser determinada a lane zone. Perfeito. Então aí é 90 graus, e aí a gente segue para a punção. A punção a gente tem feito cada vez mais a punção guiada, dado o tamanho dos dispositivos, o calibre dos dispositivos. Então mesmo veio, a gente tem feito essa punção guiada por ultrassom para evitar qualquer tipo de acidente de punção. E logo depois a gente já passa o sistema da punção transeptal. Tá? Para quem não conhece, está iniciando aí na técnica, lembrar que às vezes a gente precisa utilizar, na grande parte das vezes, a gente, principalmente no Mullins, a gente precisa utilizar o guia que vem do Mullins, tá? Porque às vezes a gente passa um guia 0,35 e depois esse introdutor que a gente mostrou passando aqui, né, que seria o sistema para punção, ele não vai passar dentro de um 0,35, vai passar dentro do 0,32 que vem no sistema, tá? Gustavo, claro. Paulo, só coisa rápida aí. É só também comentar que tudo que a gente fez aí, a gente aprendeu com Cressa, não é? Então, Cressa, você fica bem à vontade em fazer as suas observações aí, porque todos nós somos seus alunos aí nessa situação do fechamento do apêndice atrial. Né? Então, é uma prova real aí do que você está fazendo no Brasil e no mundo aqui para nós, não é? Era isso, só para falar do Cressa aqui para nós. Deixa eu fazer uma pergunta para o Cressa rápida aqui, o Gustavo. Se tem algum equipamento que você tenha preferência para fazer a punção transeptal, ou o que tiver na sala você faz, ou tem alguma tip and trick assim,
dobrar um pouco a agulha de Broken Bow. O que você faz assim, na sua experiência? Então, de preferência, não tem nenhuma preferência. Qualquer catéter para punção transeptal pode ser usado. Tem essa consideração que falou o Gustavo, que a vaina de Sanjuto, o catéter de Sanjuto precisa de uma guia especial 032 para avançar. Você pode preformar, cambiar a angulação que tem a agulha transeptal dependendo do tamanho do átrio, do átrio direito, do átrio esquerdo ou do ambos. Se você tem dilatação das aurículas, você pode fazer a angulação distinta da agulha para favorecer a punção transeptal, que nesse caso, como o Gustavo vai falar, tem que ser feito numa localização bem particular para manipular bem dentro do apêndice atrial. Mas eu não tenho nenhuma preferência. Tem anedotas, feitos casos em Brasil, dois ou três em México, que ao chegar na sala de hemodinâmica no hospital, eles não tinham ou vem agulha ou vem catéter. Então, você tem que buscar a forma de fazer a punção com técnicas alternativas, que acontecem só em Latinoamérica, mas gera muita experiência para nós. Me tocou fazer a punção transeptal sem agulha, uma vez, sem catéter dedicado para a punção transeptal. Então, a importância maior é a segurança, é um dos pontos mais críticos com potencial complicações do procedimento da punção transeptal. E tem a vantagem que está sendo feita guiada por ecotrans esofágico. Então, tomar o tempo necessário, utilizar a técnica adequada, buscar a localização perfeita para o ideal para fazer o procedimento. Perfeito, Graça. Perfeito. Aí nesse quadro acima dá para vocês observarem que a gente fez uma curvinha a mais na agulha, né? Essa foto agora é mais para mostrar para quem está também iniciando uma maneira, uma sugestão de como segurar o sistema, tá, para a punção, né, de uma maneira que você se sinta, sempre esteja aliado o flush port da bainha com da agulha, né? Então você está movendo o sistema inteiro e não fica desajustado um com o outro, tá? O Pressa tinha comentado sobre eu comentar qual o local ideal da punção. Na verdade, eu vou pedir para o Marcelo, né? Já que a gente tem duas imagens de eco aqui, para falar para a gente realmente onde é que a gente quer puncionar esse paciente, né? Se é mais anterior, se é mais superior. E eu vou tentando seguir a orientação dele aqui com uma canetinha. Perfeito. Então, a melhor posição, né, de punção para o fechamento do apêndice atrial esquerdo é póstero inferior. E como é que nós vamos guiar através do eco o local de punção? Basicamente, através de dois planos. A gente usa o plano bicaval, que é a imagem que está à esquerda da tela, onde nós vamos ter, então, o átrio esquerdo mais próximo do ápice dessa pirâmide, né? À direita da imagem, então, a cava superior, e à esquerda a cava inferior. E entre, né, o átrio esquerdo e o átrio direito, a gente vai ver o septo interatrial com essa região mais tênue, que é a fossa ovalis. E lembro, né, que a região onde tem septo verdadeiro mesmo para punção é a fossa ovalis. Né? As outras regiões, elas costumam ser uma invaginação do septo, e às vezes a gente tem gordura epicárdica ali, né? Então até o Faleta brinca, né? Quando se faz a punção fora do septo, da fossa ovalis, a gente costuma sair do coração e entrar no coração de novo. Perfeito. Bom, então aqui a punção seria um pouquinho mais inferior. Aí seria mais inferior, então seria mais para a esquerda da imagem. Perfeito. Tá? Perfeito. E na imagem da direita, então, a gente tem um eixo curto, onde nós temos como referência sempre a válvula aórtica. Lembrando que a aorta é uma estrutura anterior.
Então, quanto mais próximo da aorta, mais anterior vai ser a punção. A gente vai ter que fugir, né, da aorta. Então, nós vamos ter que ir em direção posterior. Então, nesse caso, a gente tem a tendinha já sendo formada, que é da pressão do catéter de punção na fossa oválise, da agulha, né? Então, a gente já vê que ela está posicionada bem posterior. E na imagem do bicavalo, então, a gente tem ela ainda a meia distância entre superior e inferior. Às vezes, rotando um pouquinho a agulha, você consegue botar ela um pouco mais inferior. Então, o ideal seria a gente ir um pouquinho mais para baixo aqui. Gustavo, Paulo. Exatamente. Gustavo, Paulo, vocês não querem explicar quando vocês fazem a punção, quando ele fala de fugir da aorta, você tem que rodar horário ou anti-horário? Às vezes quem não tem muita experiência não sabe como você foge da aorta, como que você vai para posterior ou anterior com o catéter, qual o movimento que você faz na mão? Perfeito. Quer falar, Paulo? Isso aí, né, Pablo, a gente que é da geração um pouquinho mais antiga, a gente também colocava o pigtail ali na aorta, né, e colocava uma oblíqua esquerda. A gente até falou bastante isso, eu, você, Edinaldo, na outra apresentação, né? Agora, em relação ao eco, é a gente girar, de fato, a gente girar horário e anti-horário. A gente vai girar horário e vai mais para posterior, vai girar anti-horário e vai mais para anterior. Então, fica bem visto aí, conforme o gráfico, essas legendas aí que o Gustavo fez, né? A gente vai querer ir para posterior, vai girar horário. Vai querer ir para anterior, vai girar anti-horário. Isso aí você vai ver bem esse formato do tenting, né? Que é essa tenda que faz aí, fazendo uma invaginação aí para o átrio esquerdo, ela vai desenhando certinho para você. Maravilha. Outra não coisa lembro. Só aproveitar aqui, Max, a experiência do Cressa e do Vinícius, que às vezes a gente tem algumas situações bem complexas para perfurar o septo, né, transfixar o septo. Quando o paciente já tem múltiplas cirurgias cardíacas prévias, esse septo começa a ficar espesso e às vezes você tem muita resistência para passar, né? Vocês poderiam explicar, na experiência de vocês, o que vocês usam de técnicas quando vocês têm muita dificuldade de ultrapassar o septo? Deixa eu só passar o próximo slide, então, porque eles vão comentando, porque a gente teve essa dificuldade, tá? E aí eles vão comentando em cima das imagens. Então fala aí, Gustavo, qual foi a dificuldade que você teve aí? A dificuldade, na verdade, vocês vão ver que a gente precisa seguir com o sistema inteiro, utilizando até um pouco da agulha para passar um pouco para conseguir passar o sistema através do septo. E isso foi em decorrência do problema que o Miglioranza comentou. Na hora da punção, a agulha escorregou um pouco mais posterior e passou fora da região ideal, né, onde a gente gostaria que realmente tivesse sido a punção, né, na parte bem mais fina da fossa ovale. Você vê que pega um pouquinho aqui, um pouquinho mais posterior. Concorda, o Cressa, Vinícius e Miglioranza? E concordo. Concordo. E o risco que tem quando a gente faz uma punção nessa região é de causar um derrame pericárdico, seja por essa invaginação aí e fazer com que extravase sangue para o espaço pericárdico, ou às vezes a força é tão grande que a gente tem que fazer que a agulha, quando ela ultrapassa, ela ricocheteia e bate no fundo do átrio esquerdo, e aí lacera o fundo do átrio. Isso, e é importante que isso que você falou, quando você faz uma punção transeptal fora da fossa oval, tem que ter cuidado, porque pode produzir derrame pericárdico depois do procedimento. Essa parte do septo tem que ser vascularização, tem vasos sanguíneos. Então, quando você tem os catéteres dentro
do buraco que você fez, não tem problema, mas quando você retira os catéteres às 2 horas pós-procedimento, pode ter o paciente um derrame pericárdico. Uma dica... Colocar dentro da fossa oval. Então, Gustavo, eu queria saber se nesse momento vocês chegaram a cogitar a possibilidade de usar o bisturi elétrico para a punção. Não, a gente deveria ter utilizado. Eu acho que isso daí é no momento que a gente sentiu que estava com resistência, o certo seria a gente não passar o sistema, né, e depois ir funcionar com bisturi elétrico. Acho que isso daí seria o mais seguro, né? Até, Luiz, não sei se você lembra... É o Paulo de novo. Não sei se você lembra, há 15 dias atrás a gente falou exatamente disso, né? Que eu e Gustavo, a gente teve a primeira experiência de funcionar o septo com bisturi elétrico, foi a primeira, foi há uns 30 dias atrás, e de fato foi muito tranquilo a punção associado com o bisturi elétrico, né? Com o eletrocautério. Então a gente estava querendo colocar quase como rotina, porque... Vira e mexe, a gente tem esse deslocamento da agulha, por mais cuidado que a gente teve, pode acontecer essa situação que é gravíssima, que é o derrame pericárdico, né? Então, a gente está tentando colocar isso mais como quase, não como uma rotina, mas pensar em se usar muito mais vezes o eletrocautério. É isso que eu ia te perguntar, Paulo, porque, na verdade, a gente que já começa a fazer muito mais, pega geralmente essas variações, iatros esquerdos grandes e septos complacentes, eu vejo uma facilidade tão grande com o eletrocautério que você, uma vez que você se sente à vontade, confortável, principalmente com a guiagem do eco, eu acho que é muito mais plausível, e você vai, a tendência é que você utilize cada vez mais, entendeu? Bom, só para chamar a atenção, então a gente passa aqui com delivery do sistema do Watchman e coloca ele, a gente já posicionou aí um que extra suporte na veia pulmonar superior, e depois a gente passa com delivery do ótimo através do septo, tá? E aí, eu gosto de enfatizar, isso daqui é um ajuste que foi desenvolvido pelo Cressa, que está aqui com a gente, que essa válvula que vocês vão ver aqui na minha mão, ela sangra, ela não é tão hemostática. Então, o que a gente faz, que aí foi esse ajuste que o Cressa fez, é você colocar um introdutor 6F ali dentro. Tá? Então, você consegue ter uma... Você vê que eu abro a válvula e aí a gente coloca o introdutor 6F dentro do sistema, de maneira que não fique sangrando o sistema. Tá? E você possa trabalhar depois com pigtail para ir em direção ao apêndice atrial. É muito interessante mesmo essa técnica aí, Gustavo. E aí eu queria até perguntar para vocês em relação à escolha desse guia que a gente bota lá na veia pulmonar superior esquerda. A gente usa muito o ST01, né, que é da Boston, mas às vezes o guia tem a medida da ponta distal de 1 milímetro e de 10 milímetros e de 30 milímetros, né? E aí, assim, uma coisa que a gente tem feito é usar realmente a ponta mole, né? A ponta mais flexível, mais curta, né? Que aí você tem uma área maior de suporte para você passar essa estirabo, ou passar esse cateter aí, que é de 12 French, né? Que é o cateter mais calibroso através do septo. Qual que você tem usado mais, Cressa, no seu dia a dia? Na de Boston, sim, mas o preferível é que tenha a parte flop de 3 centímetros. Mas pequeno. Mas o importante, na imagem que você tinha prévia na tela, é que a parte flop da guia super stiff fique totalmente dentro da veia pulmonar. Para garantir que você vai ter o apoio necessário no átrio esquerdo para avançar a vai. Fantástico. Então, normalmente a gente não faz uma venografia como a gente fez da pulmonar, aqui é mais para realmente para a edição do caso,
mas é, já com o sistema e com o pigtail dentro, a movimentação que a gente faz é uma movimentação extremamente simples, onde a gente vai puxar esse sistema todo, ou Cressa, você pode me corrigir se eu estiver errado, tá? A gente vai puxar esse sistema todo, tá? Em conjunto, girar anti-horário, que no momento que você gira anti-horário, você vai anterior, e depois você empurra o conjunto em direção ao apêndice atrial, e aí a gente vai conseguir ver essa imagem aqui à direita, que é a gente já dentro do apêndice. E aí vale muito a pena a gente chamar atenção para aquelas três marquinhas que o Miglioranza mostrou na apresentação dele, né? Que são aquelas três marquinhas que vão nos ajudar a escolher a prótese dependendo da profundidade do apêndice. O que, que você acha aí, Vinícius e Cressa? O que, que vocês acham da profundidade desse apêndice? Referente às marquinhas, né? Pode começar, Cressa. Pode falar. Então, o primeiro, a saída da veia pulmonar, a entrada no apêndice, como você falou, tem que lembrar que o apêndice atrial na estrutura anterior, em comparação com a veia pulmonar, então você tem que fazer a rotação anti-horária para solo retirar rotação anti-horária e você vai ficar frente ao apêndice atrial. Na imagem que você tem já a vaina dentro do apêndice atrial, parece na direita cranial, nós vemos o apêndice muito similar que o que o ecografista vê em 45 graus, que nós vemos perfeitamente a profundidade, mas não sabemos em que lóbulo do apêndice se encontra a vaina. E nesse caso, eu vejo a segunda marca radiopaca cercana ao landing zone, que lembrar que a segunda marca radiopaca é 37 milímetros. Perfeito. Então, tocaria só validar em direita caudal em qual dos lóbulos, nesse momento, está a vaina. Gustavo, eu acho que vale a pena também chamar a atenção aí para essa proteção que o pigtail faz na ponta, né, do catéter, para justamente não ter um acidente aí, que é outra situação do derrame pericárdico, né? Então, o Cressa também mostrou e faz questão que a gente deixe sempre esse pigtail aí justamente para proteger e não ter alguma chance de perfuração na hora que a gente vai tentar chegar à parte mais profunda desse apêndice. Interessante é comentar isso que o Cressa falou, até foi ele que chamou atenção para a gente nos casos que ele fez, né, que a cranial direita, né, se assemelha muito à projeção do eco aí 45 graus, né, e a caudal direita, né, que é mais para 135 graus, que geralmente é a maior medida do apêndice, né, então a caudal direita talvez defina melhor aí o tamanho do desvio que a gente vai escolher para esse caso. Eu vou ficar devendo para vocês a caudal direita, mas eu vou ter as imagens do eco, né? E aí, essas foram as imagens, né? 0,45, né? Demonstrando aí um diâmetro aí de 22, 18. A gente vê que vai variando, né? Em 90. A 90 e 135 graus, e você vê como tem angulação, né, como tá mais chicken-wing, né, aí, ou Marcelo? Exatamente, isso que eu ia te comentar, né, essa imagem da direita, a gente vê que a morfologia dele é chicken-wing, então ela é uma morfologia que é um pouco desafiadora, porque, né, muitas vezes a região lobar do apêndice, ela pode ser longa, ele pode ter um comprimento maior, só que o plano perpendicular ao landing zone costuma ser curto, né? E isso dificulta bastante, né, o sizing da prótese. E aí que eu queria ver com vocês, né, como vocês lidam com essas para definir o tamanho da prótese. Cressa, ajuda a gente agora a escolher a prótese. Então, aí, essa imagem muito, muito bonita do apêndice atrial, você vê que você tem um lóbulo superior
bastante profundo. Mas o problema é que esse lóbulo nasce do apêndice traseiro numa angulação maior a 90 graus. Então, chegar com a vaina na parte distal desse lóbulo é praticamente impossível. Não, você não vai chegar na parte distal do lóbulo. Então, aí o término mais importante que você precisa, no caso do Watchman, que você precisa profundidade, é a profundidade útil. Ela pode ter 30, 40 milímetros esse lóbulo superior, mas você não vai utilizar esse lóbulo para o implante. Vai usar, como você fez na imagem do eco, perpendicular à boca, o que seria no lóbulo médio, é isso. Porque não tem possibilidade de chegar com a vaina a parte distal do lóbulo superior. Então, Cressa, então o Max acertou na medida dele. Max acerta muito. Tá ótimo, vamos passar então aqui. Então, a profundidade aqui seria uma profundidade que a gente diria uma profundidade de 16 que a gente está tomando em consideração, correto? Isso. Tá. Você poderia ganhar mais profundidade se você faz a rotação anti-horária dentro do apêndice traseiro para tentar o mais superior possível, mas... Perfeito. Não mais disso. Ainda tem essa imagem que a gente consegue verificar de 140, porque a gente vê a angulação mesmo desse apêndice, que deu muito trabalho, mas a gente conseguiu implantar aí o dispositivo. O dispositivo que a gente escolheu foi um 27, tá? Pelas medidas do Max. Vocês concordam? Sim. Concordo, que Carlos Vinícius falou, de que a maior parte das apêndices podem ser fechadas com o Watchman, é que o Watchman dá a possibilidade de orientar a prótese, dependendo do lóbulo que você escolha para implantar. Então, você pode ficar com um pouco do ombro inferior normalmente, e ele vai cumprir o objetivo de fechar o apêndice atrial. Então, por os diâmetros, tenderia que ser 24, não tem praticamente nenhuma compressão. 27, eu acho que é o melhor. E nós lembrar que quando você pôs a imagem de direita cranial, tinha a segunda marca radiopaca na boca. Então, tem... profundidade suficiente para um 27. Perfeito. Então, Gustavo. Perfeito. Gustavo, tem que lembrar sempre que quando você considera o diâmetro para a escolha do ombro do dispositivo, você vai sempre considerar o diâmetro o maior possível, né? O maior diâmetro. Mas tem que lembrar que a profundidade não é a maior profundidade que você tem, senão tem que considerar a menor profundidade que você tem, né? Uhum. Que é o que é. O maior diâmetro é para evitar leak, mas o menor diâmetro é evitar a expulsão, que a prótese fique fora da posição, né? Sim, né? Isso no caso desses formatos de chicken wing, couve-flor e cactus, né? Porque normalmente, né, no biruta, aí, como ele é reto, é a maior profundidade que a gente encontra. Aí não tem problema, não. O problema é sempre a segurança de você botar a prótese que não fique na profundidade adequada, né? Na verdade, todo mundo queria ter essa paciente que o Miglioranza mostrou na apresentação dele, né? Aquela apêndice profundo, bonito, mas não é sempre assim. Bom, seguindo aqui, eu acho que é importante a gente salientar que na hora que a gente bota o sistema, né, do Watchman, sempre está fazendo flush, tá? Sempre jogando muito soro, tá? E... o foco agora é a gente alinhar a marquinha da bainha com a bainha, com a marquinha distal do delivery, né? Você vai ver que a gente vai de uma maneira bem lenta, né, para conseguir alinhar o dispositivo, tá? Uma vez que a gente chega nesse ponto, né, do catéter, da bainha tá junto com o dispositivo bem alinhado nessa região, essa parte estando bem alinhada aqui, a gente vai para um segundo momento, que é o momento, deixa eu só adiantar esse filme aqui, que é o momento onde vai ser o único momento onde a gente vai puxar a bainha que está dentro do ventrículo e manter o sistema fixo. Quer dizer, eu vou expor aqueles ganchos que inicialmente você tem dentro do dispositivo. Correto, Cressa?
Isso, sim, sim. Tá, então esse daqui é o único momento, vocês vão ver na minha mão aqui, que eu estou puxando, eu vou puxar, vou liberar o sistema aqui, vou puxar essa minha mão em direção a essa mão. E aqui você ouve um clique, tá? Onde aí o sistema está todo pronto para você liberar a prótese, né? Então é o momento que a gente libera, que a gente expõe essa região aqui, ó. Não sei se vocês conseguem perceber, mas essa, antes essa linha estava alinhada com essa, e agora está exposto, está desalinhado. Tá? Então esse é o momento, é o único momento onde você faz essa puxada da bainha. E depois a gente vai para uma segunda fase, que é a fase da liberação mesmo do dispositivo, tá? O implante, na verdade, é o implante do dispositivo no apêndice atrial, tá? E o Paulo, ele apoia a minha mão, isso aqui também, isso aqui a gente aprendeu com o CRESS e a gente mantém até hoje. Eu falo, Paulo, apoia a mão aí para que não tenha nenhum movimento brusco para trás, né? E a gente vai liberando a prótese bem devagar dentro do apêndice. Tá, então, nada de liberar de maneira brusca, você vai liberando de uma maneira lenta, tá, não precisa ter pressa. E eu sugiro para quem está iniciando e para quem realmente já fez alguns casos, manter essa técnica de ter alguém segurando a sua mão, evitando que você puxe todo o sistema para trás. Tá? Perfeito. Excelente. Para quem está começando, não precisa ter pressa, tem que ter cresça. Tem que crescer. Isso aí, gostei. Depois do implante, a gente passa para a avaliação, novamente para a avaliação ecocardiográfica. É totalmente uma interação do começo ao fim do procedimento, né? Então, a primeira coisa é avaliar a posição do dispositivo. Você poderia comentar com a gente, o Marcelo, o que, que é importante da gente estar avaliando, quais são as referências aí para a gente saber que no Watchman foi bem implantado? Bom, então nós vamos fazer aquisições novamente, né, pelo menos naqueles 4 planos anteriores citados, né, uhum. E vamos fazer uma varredura para ver se o plano onde ficou o dispositivo é realmente na land zone. Ele não ficou muito para fora, tá? E aí teria um risco de embolização do dispositivo. Tá? Vamos ver se ele está selando bem a boca do apêndice, então a gente pode fazer o uso do Color Doppler. Tá? Lembrando que a gente tem que ajustar as velocidades do Color Doppler, porque as velocidades de fluxo podem ser bem baixas. Tá? E se a gente tiver com um filtro de velocidade alto, a gente não vai ver um leak menor. Né? E também a gente vai ver se não está comprimindo, né, a circunflexa. É claro que pelo eco a gente não vai ter uma visão tão boa disso, né? A gente vai ver, na verdade, se o dispositivo ele não está fazendo uma pressão grande sobre as paredes, e aí consequentemente a gente vai ver se a conformação dele expandido está de acordo. Tá? Porque se ele ficar restrito da expansão dele, né, provavelmente ele vai estar deformado. E aí tem a possibilidade de estar fazendo até mesmo um leak ou até mesmo comprimindo estruturas ao redor. Né? Fantástico. A gente faz o teste para verificar se realmente está bem ancorado, né, que é o tug test. E logo após o tug test, o pessoal do ECO volta a reavaliar de novo tudo isso que o Marcelo falou. Né? E o que a gente já discutiu um pouco no início da discussão, né? A gente, sobre compressão, né? A gente implantou uma 27 e o Max mediu aí para a gente 23,20. O que vocês acham dessa compressão? Além do recado, de até 30%, quando usa 27 para 20, né? São 7 milímetros, é 1/3. Isso é quase 30% de taxa de compressão, está no limite superior. Aí você vê que o importante sempre medir no ombro, no maior diâmetro do ombro da prótese, né? E nos mesmos ângulos que tinha medido antes, né? Sim, e aí o mais importante que tem...
obviamente, fazer a medição para ter um parâmetro quantitativo, mas qualitativamente a forma que tem o dispositivo dentro do apêndice atrial e a forma que tem que ter de manzana. Então, é uma e a orientação que tem em 135 é a orientação onde Max ela colocou perpendicular, ou seja, o resultado final é acorde com a planificação. Perfeito. E aí o ceiling também é avaliado pelo Doppler antes e depois do tug test também. Então, o pessoal do ECO tem muito trabalho no implante da Watchman, né? Pensa a Deus, quem não tem trabalho não é chamado. Ô, Gustavo, antes de você finalizar agora esse passo final, isso aí a gente achou que ficou ótima a prótese, não é? Mas se achasse que não tivesse ficado ótima a prótese, quantas vezes a gente pode recapturar? Eu acho que vale a pena conversar isso aí. Cresce quantas vezes? Parcial, recapturar e posicionar para trás, todas as vezes que você precisa fazer, todas as vezes que precisa. É a recaptura total, como você tem que meter os âncoras dentro da vaina, tem possibilidade de damejar a prótese. Então, a recomendação estricta é que não se pode fazer mais de uma recaptura total, mas na prática, 3-4 recapturas totais como máximo. A recaptura parcial pode fazer todas. Por isso a importância de colocar o catéter e iniciar a liberação o mais distal possível, porque você pode cair para trás próteses às vezes que você precisa fazer. Mas se você coloca próteses muito proximal, então tem que fazer uma recaptura total e mais de 3-4 não tenderia que fazer. Perfeito. Gustavo, pode falar. Quando você terminar aí de liberar o dispositivo, eu queria fazer uma perguntinha. É só mostrar para o pessoal. Então, a gente, na verdade, a gente vai chegar com a bainha bem perto da prótese que a gente quer liberar e vai rodar anti-horário, tá? E puxa todo o sistema junto, né? Então, de novo, a gente vai ver aqui, ó, a gente chega, né, com o sistema perto do dispositivo, começa a girar anti-horário e puxa tudo. Então, esse daí, e no final, a gente faz nova reavaliação e toma-lhe eco de novo para reavaliar o resultado do implante. Perfeito. Gustavo, uma coisa interessante aí, até mais uma pergunta para o Cres, que tem uma grande experiência. Assim, em alguns casos a conformação não fica tão bonita como essa aí, fica com um ombro, né, para fora, né, uma parte da prótese um pouco para fora. E a recomendação era de que se esse valor fosse menor do que 40%, 50% do tamanho da prótese, você não precisasse mexer. Se isso se mantém ainda, se o Cresça tende a ser mais perfeccionista agora, baseado nos últimos estudos, né, tentar um implante mais perfeito, né, da prótese, ou se 40% do tamanho da prótese de ombro, ele já ficaria tranquilo em liberar definitivamente a prótese. O primeiro é o perfeito, é o que eu vou. Então, fazer algumas vezes buscando fazer algo perfeito, então terminamos mais. O importante é que a parte que fique com o ombro esteja coberta por tela. Se ela tem tela, ela vai endotelizar, não teria maior problema. Então, isso sigue sendo igual. O ombro é algo que você pode ter com o Watchman, principalmente o ombro inferior. O importante é que a parte que fica com o ombro seja coberta por tela, não maior de 10 milímetros, 1 centímetro do ombro da prótese, porque senão pode ficar um leak por debaixo da tela. Bom, como consideração final, eu acho que aí o fechamento de apêndice para a gente que já está fazendo é uma opção boa para os pacientes que não podem tomar anticoagulação oral, né, e necessitam da anticoagulação oral, em decorrência da FA. E pelo que a gente conversou aqui, né, é extremamente dependente essa relação entre o cardiologista intervencionista e o ecocardiografista,
A gente depende dele o tempo todo. E parece, né, que para um cardiologista intervencionista já com uma certa experiência, é uma curva de aprendizado curta se você realmente tem um bom professor que lhe deu as dicas inicialmente, como o Cressa foi com a gente. Tá? Então, acho que isso daí é o final aí do Live na Box. E você, Paulo, agora você distribui as perguntas e eu vou fechar minha apresentação aqui. Parabéns, Gustavo e Paulo. Excelente caso. Acho que foi muito ilustrativo e a gente aprendeu bastante com vocês. A pergunta que eu queria fazer é sobre leak residual, né? Até o Dr. Cressa, eu tive a oportunidade de discutir um caso com ele que a gente teve, que o Max estava em sala também, e a gente fechou um apêndice atrial com um ótimo, que ficou sem leak residual na saída de sala, e que depois de alguns meses apareceu um leak de 6 milímetros, que o fabricante considera como aceitável até 5 milímetros de leak residual, e a gente está com leak de 6 milímetros. Então, a pergunta que eu faço para vocês é: por que que isso pode acontecer tardiamente e quais são os critérios que a gente deve adotar para fechar ou não fechar um leak residual tardio? Alguém tem algum insight sobre por que que isso poderia ter acontecido? Cressa, Vinícius, Com, Mota, Gustavo, quem quer começar aí? Que o Cressa, né? Que... Então, o primeiro é que o limite do permitido para a leak é 5 milímetros. Sempre que você não pode fazer nada para eliminar o leak. Estou falando no procedimento. Se você está fazendo um procedimento, não tem profundidade, tem alguma condição que não pode eliminar esse leak, tem que ser menor a 5 milímetros. Mas ainda não existe uma correlação clínica de eventos embólicos, de trombose de próteses, com leaks incluso maiores de 5 milímetros. Então, a decisão de fechar ou não vai depender de várias coisas. Primeiro, da dificuldade técnica do fechar o leak. Cada vez existe mais experiência no fechamento do leak, com plugs, com coils, leaks maiores de 5 milímetros. Então, tem que ver o benefício do fechamento, o risco do fechamento, a complexidade do fechamento para decidir fechar ou não. E eu acho que se a principal causa que aconteça um leak ou que um leak não feche é uma não adequada endotelização da prótese. Então, o primeiro que tem que validar se acontece isso, como o caso que você está falando, que ela ficou sem leak e depois apareceu um leak, quer dizer que a cicatrização, a endotelização da prótese não aconteceu adequadamente. Então, validar qual foi a terapia pós-implante do paciente. E decidir o que fazer, porque se ela não recebeu a terapia adequada, você poderia iniciar a terapia e validar novamente o comportamento do leak. O mais importante é isso: mais de 5 milímetros não pode ficar durante o procedimento. Ainda não existe uma relação clínica entre leak e eventos adversos, e fechar ou não leak no follow-up do paciente vai depender da risco benefício, a complexidade de fechar comparado com o benefício disso. Cada vez, repito, existe mais experiência, mais data de fechamento usando bem plugs, vascular plugs ou coils. Cressa, deixa eu te perguntar, você falou que a causa, uma das causas poderia ser a má endotelização, a falta de endotelização. Quais seriam os motivos? O que levaria a isso? A terapia pós-implante não adequada. Quando você coloca na terapia pós-implante não adequada, a prótese não vai endotelizar. E qual é a terapia que você acha que é adequada
A gente estava até falando isso antes, né, Gustavo, Paulo? Porque os estudos de Watchman mantiveram os pacientes anticoagulados por 45 dias nos trials, né? Correto? Sim. Mas... com anticoagulação, mas isso era por protocolo, correto? Um protocolo estricto dos estudos, 45 dias de anticoagulação, mas o ponto importante é que depois dos 45 dias de anticoagulação, o paciente teria que receber por 6 meses dupla antiagregação. E hoje em dia, as duas terapias válidas de endotelização ou pós-implante são anticoagulação ou dupla antiagregação. Então, realmente, nesse protocolo, a terapia pós-implante dura 6 meses, porque ela recebeu por 6 meses dupla antiagregação o paciente. Então, atualmente, as duas alternativas que eu acho mais comuns da terapia pós-implante são dupla antiagregação 6 meses ou um NOAC 3 meses. Validar com eco ou angio-CT, o que você quiser, e se tudo ficou bem, poder suspender a terapia pós-implante. Mas duas alternativas, dupla antiagregação, 6 meses, ou NOAC, 3 meses. Você acha que pode ter alguma relação com o sizing, com a mensuração prévia, com a mensuração do dia do procedimento? Sim, também tem outra opção, que é muito importante de falar, que um dos fatores principais de deslocação da prótese, poderia produzir o leak ou embolização tardia, é o paciente que foi implantado em ritmo sinusal. O latido constante durante o processo de endotelização ou cicatrização da prótese pode condicionar bem embolização distal ou aparição do leak. Então, nesses casos, eu acho muito importante validar bem a imagem, o resultado final da prótese, quando você tem um paciente que está em ritmo sinusal. Não sei que você tem muitos casos feitos em ritmo sinusal, mas nesse caso, quando você abre a válvula hemostática que falou Gustavo, com a prótese todavia attached ao catéter, o movimento do catéter ele move mais ou menos 1 centímetro para lá e para trás, para lá e para trás, para lá e para trás. E esse movimento está sendo feito por a prótese. Isso é muito interessante. Gustavo, outra coisa importante. Pode falar, Marcos. Em relação a como você falou, esse risco de reposicionamento, bem como falou, a presença do ritmo sinusal ou sinusal paroxístico e o remodelamento do átrio também, diferentes cargas e aumento de volemia ou algum episódio extremo de ganho de volemia pode ter feito um adequamento irregular, desigual do átrio que levou a um posicionamento, um leak em uma posição específica, por um aumento extremo da pressão no átrio. Sim, sim. É uma das vantagens mais importantes ou câmbios, trocas que tem Watchman Flex, é que ela, primeiro, ela não tem anchors, tem hooks, não sei como se diz. Gancho. Elas são ganchos. E depois tem mais circular, ele adapta melhor a forma do apêndice atrial que é o Watchman atual. Então, a possibilidade do leak posterior é muito, muito baixa. É uma forma. É complacente na forma, né? Ele é bem. Gustavo, o pessoal está puxando a minha orelha aqui que está um pouco passado da hora. Tá com fome, então eu acho que a gente podia fazer assim as considerações finais de cada um, né? Sobre, eu acho que foi uma discussão espetacular. Aprendemos muito, muito aqui. Foi muito bom. Então, queria primeiro agradecer aqui a oportunidade de participar com vocês desse encontro de sábado que já virou tradição, né? E ouvir as considerações finais aí, podemos começar com o Cressa, que é o grande professor aí.
Você quer falar alguma coisa adicional aí, Cressa, da técnica, do que você espera para o futuro com o Flex, etc.? Tudo, como você falou, muito bom. Muito obrigado pela convite. Para mim é um prazer compartilhar com a gente do Brasil, meus amigos todos. Solamente uma consideração, recalcar a importância que tem o eco no procedimento. Cada vez mais está sendo feito para estudo pré-procedimento angio-CT. Tem muita também importância, acurácia para planificação, mas o eco é, sem dúvida, o pilar fundamental para não só planificação, mas guiar o procedimento. Sem eco, o procedimento não pode ser feito. Então, é muito importante continuar a compenetrar hemodinamicista com ecografista para continuar melhorando a técnica. Eco, sem eco não pode ser feito. É muito, muito importante. O pilar mais importante do procedimento em termos de resultado e segurança é as imagens que feitas no eco. Perfeito. Muito obrigado, Dr. Cress. Foi realmente muito bom. Vinícius, quer falar suas considerações finais aí? Gostaria de agradecer mais uma vez o convite. Como o Cressa falou, né, estamos entre amigos aqui, então fica muito mais fácil essa discussão. A técnica de fechamento de apêndice atrial é uma coisa que já está bem estabelecida e a tendência é de crescer mais. A gente vê aí que estão vindo vários estudos aí testando a questão da terapia pós-implante e também estudos comparando, utilizando fechamento de apêndice atrial junto com mitraclip, fechamento de apêndice atrial junto com TAV, então vai vir muita coisa boa aí pela frente nesse sentido, e é só agradecer aí e ficar à disposição para sempre que precisarem, podem contar comigo aí. Obrigado. Não, foi muito bom. Obrigado. O Melhorando, quer fazer suas considerações? Complementando o que o Cressa disse, realmente a gente vê que cada vez mais os procedimentos de intervenção percutânea, eles são uma equipe, um procedimento de equipe que envolve o eco e o cardiologista intervencionista. E o mais importante aqui é a sintonia. Então o eco tem que saber como é o procedimento do ponto de vista do intervencionista para já antever quais são as próximas etapas e providenciar as imagens adequadas, para o procedimento acontecer, né? E outra questão muito importante, né, é a discussão pré. E cada vez mais eu vejo que a discussão da equipe com as imagens antes do procedimento, ela é um diferencial para o sucesso. Perfeito. Melhorança, muito obrigado. Foi excelente sua participação, viu? Luiz Con, o nosso querido o homem da tomografia. Você está mexendo com muita tomografia, então eu queria que você falasse um pouco aí da tomo nesse cenário, que eu acho que ficou um pouquinho... acho que você poderia terminar suas considerações falando da tomografia e a oclusão da apêndice atrial. Com obrigado. Perfeito. Primeiro, eu queria agradecer a todos, Gustavo, Paulo, com essa dupla aí implantando, fica até fácil, né, ter um resultado bom. Mas eu volto a afirmar e concordo plenamente no que o Melhoranza falou, que cada vez mais a importância da avaliação pré no procedimento determina um melhor resultado e um menor tempo, inclusive, do procedimento. Então, para isso, a gente tem feito a reconstrução tridimensional do apêndice atrial, é uma coisa relativamente... não é complexa, não vou dizer que é simples, mas longe de ser complexa. E, obviamente, que a tomografia num estado volêmico do paciente ideal, certo? Então, a gente faz esse preparo antes. O ideal é que se tenha, obviamente, uma prótese para que você possa, inclusive, fazer a liberação do procedimento no modelo, né, na prateleira, antes, efetivamente, de você entrar na anatomia, mas uma vez que você já tem um modelo e você já sabe exatamente a anatomia, o que o ecocardiografista vai lhe mostrar,
Isso facilita muito o teu procedimento e evita, inclusive, maiores complicações, inclusive o procedimento se torna mais rápido. Então, acho que o papel tanto da tomografia quanto da reconstrução 3D do apêndice atrial nesse sentido é cada vez mais importante e eu acho que isso pode ser uma tendência, obviamente, se você tiver o seu equipamento e o seu hard team preparado para isso. Mas eu acho que como não é uma coisa complexa, eu acho que isso tende a ser mais utilizado. Eu queria agradecer a todos, principalmente a você, Pablo, ao Gustavo, ao Paulo e a todos os convidados pela oportunidade. Um abraço. Muito bom, Com. Agora eu vou deixar os chefes falarem. Primeiro eu vou passar a bola para o nosso professor Max, o cara que... Esse cara tem ajudado muito a gente, porque ele tem a disposição de rodar o Brasil ensinando todo mundo também, né? Então aqui vale um agradecimento especial a uma pessoa que tem ensinado muito a gente, é muito querido por todos nós. Fala aí, Max, o que você manda? Obrigado a vocês por terem participado com a gente, é sempre um prazer que a gente tem. Essa estrutura do Forvala, como você diz, divulgar e levar o dia a dia de sala e da parte prática da coisa, né? E para o pessoal do ECO sempre lembrar que quando vai pensar em fazer imagem de auriculeta, não estou achando auriculeta, começa em 60 graus, a horta bem transversa e roda a mão do ecografista de uma forma anti-horária, anti-horária lateral, e aí você vai achar a auriculeta e fazer a varredura sempre de todos os ângulos, e que essa varredura de todos os ângulos, de 0 a 135, não é somente para avaliação de fechamento, é uma avaliação que tem que ser feita sempre. Quando você pesquisa trombo, tem que fazer a varredura da auriculeta toda. É uma estrutura tridimensional, não somente ficar, pegou a auriculeta em 60 graus, viu, não tem nada, e segue em frente. Não, tem que fazer a varredura sempre. Agora todos os equipamentos têm a maioria, a facilidade do 3D, fazer a varredura do 3D também, fazer a imagem 3D. E com a minha querida Mônica Alcântara sempre preconiza, a grande defensora, de fazer as medidas no Flex Slice e no Multi Slice da GE ou no Quilab do Philips, que tem a capacidade de fazer um processamento fora da imagem. Você pode fazer em sala ou fora, fazer todo o trabalho e trabalhar a imagem em 3D de uma forma tomográfica também, né? Isso é importante. E em sala, como eu falei, a comunicação da equipe é sempre importante. Obrigado pela sua participação e a colaboração de todos sempre. Obrigado, Max. Agora, quem vai falar, o chefão ou o Gustavo? Quem fala primeiro, por último? Fala você, Gustavo. Deixa o chefe falar por último aí. O chefe acho que derrubou o celular aqui, mas então agradecer só a vocês, bom almoço para todos. Luiz Cressa, muito obrigado. Luiz Com, muito obrigado. Marcelo, muito obrigado, um aulaço. E Carlos Vinícius também, obrigado por trazer a sua experiência aí da Bahia. Um grande abraço para todos aí, um bom final de semana. Paulo, fecha aí a conferência, mas liga o microfone. Obrigado, Pablo. Você, de fato, assim, a minha admiração por ti é desde a época lá da residência, só tem aumentado. Você não vai tomar o espaço do nosso William Bonner, mas você pode ser a nossa Renata Vasconcelos, né? Obrigado, Marcelo, Vinícius, né? Max, Luiz, Gustavo, que é a pessoa mais empolgada com essa parte estrutural que eu conheço, né? E eu acho que a maior dica daqui dessa parte de fechamento, e Cressa, né, que é o nosso professor, né, a maior dica que eu posso falar dessa parte de fechamento, e principalmente a parte estrutural, é que o hemodinamicista vai ter que acontecer uma relação muito mais íntima com as imagens do eco, né, porque a gente não vai viver sem as imagens do eco. Então, a relação íntima é com as imagens, não com o ecografista. Não é? Eu ia falar. Não se empolga não, tá, Max?
E isso aí vai ser fundamental para a gente evoluir nessa parte estrutural. E como o Gustavo falou, a curva de aprendizado é muito mais tranquila quando você já tem experiência na estrutural e principalmente os professores que ajudam os proctors, né? No caso aqui, o Cressa, ajuda muito a fazer com que o fechamento de apêndice arterial fique uma situação bem mais tranquila, muito eficaz e muito segura para todo mundo. Então, queria agradecer em nome do Four Valves e também falar que o Rodrigo Castilhos de Paiva aqui colocou uma pergunta, a gente deve responder depois, em particular mesmo, porque infelizmente a gente não tem mais tempo. Edgar e Márcio, um abraço, obrigado aí também pela participação. Pablo, te agradeço muito aí ter virado nosso âncora. Cortou, Paulo. Não estou ouvindo. Bom, pessoal, então acho que é isso. Foi uma hora e meia de muito aprendizado. Agradecer a todos aí pela oportunidade de estar com vocês e sempre aprendendo. E vou só fazer um fechar aqui pedindo para a gente sempre mentalizar para aqueles que estão passando por esse momento tão difícil da pandemia. Acho que todo mundo sabe, né, que todos estão sofrendo com pessoas queridas que estão doentes e que se foram ou que ainda estão se recuperando, graças a Deus. Todo mundo sabe que o nosso amigo, parceiro, sócio, o Bubolino, está passando por esse momento tão difícil, e não só ele, como todas as outras pessoas que estão passando por isso, e eu acho que é por eles que a gente continua e a gente tem que continuar, e é isso, vamos junto e rezando e vibrando para que todos eles consigam sair dessa fase. Muito obrigado a todos, tenham um excelente final de semana. E fiquem com Deus. Um abraço aí. Tchau, tchau.